Barrinha de limão siciliano. Além de ser um doce saborosíssimo, o limão é muito rico em vitaminas. 88% dele é feito de vitamina C, que é uma vitamina que tem indicação para consumo diário. Ele também tem vitamina A, B1, B2 e B3, ferro, fósforo, magnésio e potássio. Olá, eu sou Sandra Dias, cake designer profissional desde 2001 e sejam bem-vindos ao meu ateliê. É aqui que eu faço a produção dos meus bolos decorados, das minhas flores de açúcar, dos meus macarrons, mas é aqui também que eu ministro aulas práticas para todas as pessoas que também querem se tornar um cake designer. O objetivo desse canal é te ajudar a aprimorar as suas habilidades com bolos decorados, seja compartilhando com você técnicas de decorações de bolos ou receitas deliciosas que você vai poder agregar no seu cardápio, oferecer para o seu cliente e aumentar sua renda no final do mês. E o limão siciliano tem um sabor muito suave e delicioso. E a barrinha que eu vou te ensinar hoje, além de muito fácil, se você não tiver acesso ao limão siciliano, você pode trocar e usar qualquer outro limão no lugar ou até mesmo laranja, tá bom? Então eu vou começar o preparo pela base da barrinha, que é praticamente aquela base de torta, tá? Eu tenho aqui 200 gramas de farinha de trigo, 40 gramas de açúcar, que eu já vou misturar aqui, e mais 12 gramas de amido de milho. Mistura tudo. E em seguida eu vou derreter e misturar aqui 120 gramas de manteiga. E eu já imagino que algumas pessoas vão me perguntar, mas manteiga na confeitaria é sempre sem sal. Sal é algo que você tem que controlar em qualquer receita, seja numa receita doce como numa receita salgada. E a manteiga com sal vai atrapalhar esse processo todo. E portanto a manteiga com sal não é indicada nem para confeitaria e também nem para uma receita salgada, porque você pode esquecer que a manteiga já tem sal e colocar o sal da receita e aí você vai acabar tendo um resultado muito mais salgado do que deveria. Mas de qualquer forma, a manteiga em confeitaria é sempre sem sal. E aqui estão as 120 gramas de manteiga derretida, que eu vou misturar aqui até ficar homogêneo. Enquanto isso, lembra de já pré-aquecer o seu forno a 180 graus se for forno a gás e 160 graus se for um forno elétrico, tá? Porque essa base vai ser assada por pelo menos uns 20 minutos ou até ficar levemente dourada. E por que a diferença de temperatura? Porque na verdade o forno a gás, ele ainda contém circulação de oxigênio. Então é um calor mais úmido. Enquanto que o forno elétrico, ele é um calor gerado por resistência e por isso é um calor mais seco. E também o forno elétrico, ele tem uma proteção que faz com que a temperatura seja retomada e ajustada conforme aquilo que você pediu para o forno. E por isso sempre tem que ter essa diferença de um forno para outro. E se você usar a mesma temperatura que deveria usar no forno a gás num forno elétrico, você pode acabar queimando o seu bolo, a sua torta, ou seja lá o que você esteja fazendo nele, tá? Então lembra, forno a gás 180 graus, forno elétrico 160. Independente da receita, tá? Então agora com a base pronta, eu tenho aqui uma forma de 20 centímetros forrada com papel manteiga. Aí você vai espalhar essa massa aqui até que ela fique uma camada homogênea. Olha, então vem apertando a massa aqui na extensão inteira da assadeira. E não se preocupe que ela não tem que ficar grossa não, tá? Essa aqui é só realmente para receber o recheio do limão siciliano e depois ser possível da gente desenformar e comer ele realmente no formato de barrinha. Tenta deixar o mais uniforme possível, tá? E depois que você espalhou bem a massa, essa é daquele tipo que quando você coloca no forno ela estufa. Então você tem duas opções. A primeira, forrar com papel manteiga e colocar bastante feijão, ou seja, peso em cima, feijão, arroz, para que ele não estufe. Ou, como eu, furo com garfo. Então você vai fazer
bastante furinho, ó, quase na superfície toda, que assim evita dele estufar, tá? Ó, terminando aqui, eu vou colocar para assar por aproximadamente uns 20 minutos ou até que fique levemente dourado, porque depois que a gente preparar o recheio e colocar aqui por cima, ele volta para o forno, então ele termina de cozinhar lá no forno. Enquanto a base está no forno, nós vamos preparar o recheio. Eu tenho aqui 350 gramas de açúcar mais raspa de 2 limões siciliano. Eu vou ensinar um truque para vocês intensificarem o sabor desse limão batendo o açúcar junto com a casca, porque aí o sumo que tem na casca vai soltar no açúcar e vai deixar ele muito mais perfumado. Então você pode fazer isso num processador, coloca toda a medida de açúcar aqui. Se você não tiver processador, não tem problema, tá? Você também poderia fazer no liquidificador ou colocar os dois dentro de um saco de alimento e esfregar bem, misturar bem, apertando um no outro, que vai dar o mesmo resultado, tá? Olha lá, as cascas de limão. Misturar ele mais ou menos aqui. Agora é bater. Bate bem para ter certeza que todo o sumo da casca saia no açúcar, tá? Tá bom. Olha lá. O açúcar fica ligeiramente amarelinho e é isso mesmo que a gente queria. E você não vai peneirar, não vai fazer nada, porque a casca do limão vai junto, ela não vai ser separada, tá? Então transfere numa outra tigela. Agora eu vou adicionar 50 gramas de farinha de trigo. Dá uma mexida para incorporar aqui. 5 ovos inteiros. Olha lá. Que eu vou dar uma batidinha já antes para ficar mais fácil. Isso. Despeja aqui. E 200 ml de suco de limão siciliano. Mistura bem até incorporar tudo. Tá vendo? Super fácil. Não precisa nem fazer em batedeira, em lugar nenhum. Só misturar que tá tudo pronto. Mexe bem para ter certeza que o açúcar dissolveu bem, tá? E vocês nem imaginam o aroma do limão siciliano que tá aqui. Lembrando que você pode usar outra qualidade de limão, não precisa ser somente o siciliano. Você pode usar qualquer outro que tenha fácil para você, ou até mesmo laranja, tá? Qualquer um deles vai ficar delicioso. Agora que o recheio está pronto, já está bem incorporado, bem misturado, a gente vai verificar como é que está a base. Se estiver pronta, é só despejar o recheio em cima dela. Agora que a base já assou, olha lá. As bordas estão levemente douradas, que era exatamente o que a gente precisava, tá? Então agora despeja o recheio. Ele é líquido mesmo, tá? Não se preocupe que é assim mesmo. Mas depois no forno ele vai firmar. Então você vai colocar na mesma temperatura de antes, 180 graus forno a gás ou 160 forno elétrico, por aproximadamente de 25 a 30 minutos ou até que o centro fique levemente firme, tá bom? E se você ainda não é inscrito no canal, mas gostaria de continuar acompanhando as minhas dicas, as minhas receitas, aproveita para se inscrever, clica aqui embaixo no botão vermelho inscrever-se. Clica também no sininho, porque ele vai ativar as notificações, assim, cada vez que um novo vídeo estiver disponível no canal, o YouTube vai te avisar e você não vai ficar de fora da novidade. E caso você também ainda não me siga no Instagram,
vale a pena dar uma olhadinha por lá. Você não apenas vai ver fotos dos meus trabalhos, vai ver fotos dos trabalhos dos meus alunos, resultados de aulas práticas. No Stories, normalmente, eu publico coisas do meu dia a dia, o que eu esteja fazendo. Se eu estiver dando aula, eu mostro passo a passo o que o aluno está fazendo. De vez em quando, eu também entro online e acabo conversando com as pessoas que estiverem ali disponível, e é muito mais divertido. E se você usar uma receita minha e me marcar usando @sandradiascakedesigner, o Instagram vai me avisar, eu vou lá dar uma olhadinha no seu post, vou ver como ficou sua foto, vou deixar o meu like para você e um comentário para você saber que eu fui lá. E se você está gostando da receita e das dicas que eu estou te dando, deixe seu like para mim também. Vou ficar muito feliz de saber que você gostou. Olha lá, já assou. Olha aqui. As bordas levemente douradas, tá? Ele formou uma crostinha por cima, é normal. E ele assou por exatamente 30 minutos. Então fique atento, porque esse tempo depende também do pré-aquecimento do forno, tá? Se você pré-aquecer ele corretamente, ele vai ficar de 25 a 30 minutos, mais ou menos, até ficar assado, tá? Então agora ele tem que esfriar por pelo menos uma hora aqui fora e depois passar para a geladeira, porque somente ele gelado é mais fácil de desenformar e cortar. Vamos ver como ele ficou? Olha lá, tirar aqui. Então vamos cortar? Você pode cortar do tamanho que você preferir, tá? Isso é a escolha de cada um. Ó. Faz esse movimento aqui, ó. Porque o recheio é molinho. Ó, corta aqui. Aqui com jeitinho, porque ele formou uma crosta em cima, e aí você corta a base. Vamos ver. Olha lá. O recheio dele é cremoso, tá? Ó, tem essa crostinha aqui em cima. E você pode polvilhar açúcar impalpável. Se você não sabe o que é açúcar impalpável, ele é um açúcar extremamente fino, ele parece um talco, olha, de tão fino que ele é, e ele tem uma porcentagem alta de amido de milho. Na verdade, é o açúcar não só mais fino, mas também que tem mais amido de milho na sua composição. Ele é usado, por exemplo, para fazer pasta americana por causa dessa composição de ser fino e de ter amido. Uma das funções do amido aqui é impedir que o açúcar retenha muita umidade e fique úmido. Ele vai realçar a doçura da barrinha de limão siciliano, tá? Então vai ficar bonitinho também. Olha. Mas vamos ao que interessa, né? Tem que agora provar essa delícia. Olha lá, olha que bonita. Vamos ver? Gente, que coisa maravilhosa. Olha isso, é espetacular. Tô suja de açúcar. Eu não tô vendo, mas eu tô sentindo. Gente, olha isso. O limão siciliano é espetacular. Ele é ácido, mas ele não é azedo. Ele tem um sabor muito particular, que é delicioso e vale a pena testar. E você pode manter ele na geladeira por aproximadamente uns 5 dias. Num pote hermético, e também é possível congelar por aproximadamente uns 15 dias. E se você ficou com alguma dúvida a respeito da receita ou do preparo, pode usar o campo de comentários aqui embaixo, que assim que puder e o mais rápido que for possível, eu mesma venho pessoalmente e respondo cada uma delas. Eu espero que vocês tenham gostado, cuidem-se bem e até a próxima!